dla tych ludzi, którzy nam zazdroszczą. Katają Manola. 15 minut. Przyszedłem bez przerwy, nie?
10 minuty tego zabilicia, a później będą go lali. A minha pra pior, velho, eu acho. Porque ela foi aquela que tomei aqui, ó. Que a gente separou. Você tomei o pé daqui, assim, ó. Então, ora, pro time na baratura. Push, minha. Push, step push. Vai, rato, mete a luta, você vai entrar aqui. Out the back, man. All get it back. Just another day. Tirou lobate. Afasta o passo, vem.